Olá, meu nome é Gisele Maria da Conceição Nogueira, eu sou aluna do programa de pós-graduação em Metrologia e Qualidade do Inmetro. O meu orientador é o Rodrigo Félix, o meu coorientador é o Alexandre Mendes. O meu artigo tem o título de Otimização no processo de medição para cabos de fibra sintética, aplicabilidade industrial e avaliação do desempenho. O artigo aborda uma indústria que utiliza inúmeros tipos de fibras químicas para a fabricação de cabos sintéticos. As mais conhecidas são poliéster, poliamida e polipropileno. Abaixo seguem fotos dos cabos fabricados: cabos de três pernas, cabos de oito pernas e cabos de ancoragem. O estudo está relacionado a uma máquina responsável pela fabricação das pernas, que é, as pernas são uma etapa componente para a formação do cabo. Então, abaixo a figura do cabo e a figura do que seria uma perna. As pernas são realizadas, são produzidas em uma máquina chamada torcedora de pernas, e foi evidenciado um alto índice de desperdício proveniente da falha na fabricação do produto. Em resumo, a máquina apresentava o comprimento da perna produzida no painel metrológico, porém, ao retirar o produto, foi detectado que o comprimento ou estava acima ou abaixo da tolerância especificada. Em comparação aos equipamentos similares da fábrica, essa máquina possui tecnologia moderna, é de origem alemã, suporta produzir pernas com diâmetros de 10 a 52 milímetros e o sistema metrológico é conectado em conjunto com o controlador lógico programável, bem como a configuração de todos os outros parâmetros para a produção da perna. Para melhor esclarecimento, a perna é a formação de um conjunto de fios torcidos. Então, o conjunto de fios são passados pelas guias para dentro da máquina, que são torcidos e guiados pelas polias, passando pelos espalhadores, sendo recolhido na bobina, formando a perna. No ano de 2019, foi evidenciado que cerca de 3 toneladas da produção foi descartado pelo controle dimensional, representando 5,3% de desperdício, equivalente a R$ 174.000. No ano de 2020, cerca de 4 toneladas, equivalente a 12% da produção, foi descartado pelo controle dimensional, representando cerca de R$ 256.000. Foram levantados problemas que possam ter acontecido para esse número de desperdício pelas partes interessadas da fábrica. O primeiro problema foi: houve uma falha na comunicação devido ao idioma entre a equipe fornecedora, que é alemão, e a equipe da fábrica no momento da instalação. Também a equipe que participou do treinamento na época hoje não faz mais parte do quadro de funcionário da empresa, impactando na perda do conhecimento, porque na época não foi procedimentado nada sobre essa máquina. Uma outra questão é que a organização tem acesso ao manual do fabricante, ele foi traduzido, só que nesse manual não apresenta nenhum ajuste de parâmetro do contador da máquina, do sistema metrológico. Então, o sistema metrológico ele não transmite informação de medição confiável ao produzir a perna. Foi verificado também no manual que a tração que a máquina exerce é em Newton, porém não há nenhuma informação de cálculo sobre essa tensão em Newton. As máquinas similares apresentam uma tensão em percentual e essa informação nós utilizamos da matriz de Portugal. Em Portugal também não há nenhuma máquina com tração em Newton. Foi feito o contato com o fabricante Herzog e os seguintes pontos foram instruídos. O contador de metro da máquina trabalha de acordo com a informação lançada no painel sobre o diâmetro e a tensão do produto em Newton, ou seja, a soma dessas informações fazem parte para que o contador de metros funcione sob conformidade. A tensão da máquina varia de acordo com cada material e diâmetro. Então, a máquina aciona e regula automaticamente para que essa tensão seja mantida quase constante. Um agravante é que a fábrica trabalha 24 horas em 3 turnos, e por não haver padrão de tensão definido, cada turno coloca a informação que acha conveniente, ocasionando uma tensão desregular, uma das variantes que ocasionam comprimentos fora do padrão de cada perna. Bom, o diâmetro ele tende a variar dependendo do tipo de material, sofrendo deformações em alguns casos, se o material for mais rígido ou mais macio. Bom, abaixo tem um exemplo do material na bobina. São materiais com o mesmo diâmetro, 10 milímetros, porém eles sofrem deformação quando o material for mais rígido ou quando o material for mais macio. E aí sim, na máquina precisa ser configurado um diâmetro diferente. Para minimizar o impacto de desperdício, a organização realiza a medição indireta através do conhecimento da densidade linear do produto. A intenção é converter a densidade para comprimento, para que ao final da produção se obtenha os valores requeridos por norma. O procedimento é retirar o produto sem corte,
utilizando o apoio da ponte rolante, e encaminhá-lo até a balança, a fim de verificar se o peso e transformar esse peso em comprimento. O projeto se propõe a minimizar o erro na medição do comprimento das pernas com as seguintes propostas de melhoria. Instalação de um sistema de medição paralelo na parte externa da máquina e, em conjunto, padronizar as tensões em Newton e distribuição de cada material a fim de verificar a melhoria das medições e ajustar o contador da máquina. Bom, o primeiro passo foi o ajuste das tensões e distribuição do material na bobina. Então, o departamento de engenharia definiu a tensão em Newton e diâmetro de distribuição de cada produto, encontrando o melhor valor experimentalmente, onde o critério utilizado será por verificação visual em cima de um cálculo padrão, aplicando uma tensão de 0,45% da carga mínima de ruptura de cada produto e, depois do resultado, a tensão da perna é convertida para Newton. A verificação visual é: o produto está tensionado? Está rodando adequadamente? A torção está ok? Bom, aí segue o exemplo do cálculo utilizado para padronizar as tensões. O passo 2 seria a instalação do contador de metro paralelo. Bom, que será utilizado um contador de metro digital que, associado a componentes que façam gerar um sinal, fornece uma indicação mais definida de quantos metros do produto passaram pela roldana volante. Assim, será utilizado um sensor indutivo, um contador digital e uma roldana. A medição será realizada pela relação de pulsos, geometria da roldana e fator de correção, caso necessário. Seguem as fotografias do contador digital, sensor indutivo e da roldana volante com perímetro de 497 milímetros. Bom, agora seguem uns exemplos, né, os resultados dos ajustes das tensões e distribuições do material na bobina. Nós utilizamos uma tensão de 450 N em uma perna de um cabo de 38 mm e uma perna de um cabo de 64 mm. Na primeira fotografia, observem que a tensão e a distribuição foi aprovada. Na segunda fotografia, para a perna de um cabo de 64 mm, a tensão foi reprovada, precisando fazer um novo teste. Foi utilizada uma tensão de 500 N em um cabo Eurofloat, um cabo de 36 milímetros. Eurofloat é um cabo que utiliza poliéster e polipropileno. Na primeira fotografia, a tensão e a distribuição foi reprovada. Na segunda fotografia, a tensão e a distribuição foi reprovada. A única coisa que difere de uma para outra foi o diâmetro de deformação. O terceiro teste foi utilizado uma tensão de 550 N na perna de um cabo de 80 milímetros de HMPE. Na primeira fotografia, 500 N e um diâmetro de 25 milímetros não aprovou essa perna. Agora, na segunda fotografia, o diâmetro de 1000 N e um diâmetro de... Na segunda fotografia, uma tensão de 1000 N e um diâmetro de deformação de 25 milímetros aprovou essa perna de 80 milímetros. Após os testes, ficou definido a tensão e a distribuição de cada material conforme a informação abaixo. Então, na primeira linha, primeira coluna, nós temos o diâmetro do cabo final. Na segunda, nós temos o diâmetro da perna. Na terceira, o diâmetro da perna com deformação. E na quarta e última coluna, nós temos a tensão que tem que ser utilizada para cada tipo de diâmetro. Foi instalada a roldana, o sensor e configurado um fator de correção de 0,500 para iniciar os testes. Então, funcionaria a cada duas voltas ou a cada dois pulsos da roldana passada no produto, se contaria um metro de perna produzida. Esse fator de 0,500 foi colocado com base nos equipamentos similares, em outros torcedores de perna que utilizam esse fator, e servirá para ajuste do contador de metros. Para ajuste do fator de correção, foi retirada uma amostra de uma perna de 12 metros, a amostra de um cabo trançado de 52 milímetros, e a tensão foi configurada com 800 N. O resultado do contador instalado foi 12 metros, e o resultado do contador da máquina apresentou 13 metros. Nós verificamos alguns problemas com essas amostras. A amostra da perna de 12 metros apresenta uma torção quando está na máquina, quando ela está na bobina.
Essa torção é verificada com uma trena calibrada pela operação. Ao ser retirado da máquina, essa perna ela perde um pouco a torção. A torção não permanece 100%, conforme pode ser observado nas figuras abaixo. E isso pode haver uma variação no teste quando for verificado o comprimento. Mesmo com esse problema identificado, será realizado o teste com essa amostra. Nós esticaremos essa amostra numa mesa, com o auxílio de um dinamômetro, de uma trena, para verificar se realmente ela vai ter alguma diferença no comprimento ao passar novamente na máquina. Para informação, a perna, quando é abastecida na máquina para a formação de um cabo, a junção dessas pernas, ela não perde a torção na máquina. Segue a foto de uma perna abastecida na máquina. Essa máquina já é uma trançadeira de cabos e ela não perde a torção. Também será utilizado para o teste um cabo trançado de HMPE de 22 milímetros com um comprimento já verificado de 21,7 metros. Ele é um comprimento sem tensão, então ele também será esticado na mesa com tensão de 2 toneladas para medir o quanto de comprimento ele realmente apresenta com tensão. Após essa verificação, este cabo, com comprimento validado, será repassado no equipamento estudado para verificação do comprimento em ambos os contadores instalados da máquina. Então, vai ser verificado no contador instalado, paralelo, e no contador da máquina, e a gente vai verificar qual a diferença que apresenta e ajustar o fator de correção. Os resultados esperados. Nós esperamos ajustar o método para monitoramento dos comprimentos, né, relacionados ao contador de metros, com a sugestão de manter o mesmo operador, já que são 3 turnos durante determinado período, a fim de evitar falhas, né, no monitoramento, calcular as incertezas de medição, acompanhar todas as produções do cabo final, a fim de verificar o desempenho de todas as pernas, vai verificar se vai sobrar alguma ou faltar alguma perna ou verificar o desempenho delas para caso dê algum desperdício em alguma perna. A próxima é validar os resultados e o relatório final. Por enquanto, o projeto se encontra nessa etapa. Agradeço a atenção de todos. Esse segue meu e-mail, meu número de telefone, caso tenha alguma dúvida. Obrigada a todos.